Pois é, pessoal, concluindo aí que ali não foi acidente aqui na subida aqui. Agora eu tô chegando em Anápolis, né? Já passei o tumulto. É, o pino reio da carreta, né? Ele tem, quando é novo, 53 milímetros. Quando ele está usado, com 48 milímetros, ou calo frontal ou traseiro, que é o que dá mais, por folga, ele vai batendo dando folga. Ele já não regula mais. Ele dá desgaste no gavião. O gavião é uma espécie, um bico do gavião mesmo. Ele entra, roda e prende, e vem uma outra base por trás, que é a cunha, né? No caso, ela trava por trás para o gavião ficar firme. O que acontece? A gente tem que fazer a manutenção. Para regular é muito simples. Se a quinta roda for do modelo Jost ou semelhante, que um parafuso externo é que é a regulagem, né? As antigas eram uma fresa por dentro, onde fica na plataforma, em cima da mesa já da quinta roda. Você pega uma chave 24, bambeia ela combinada, né? Fixa e fresada. Aí você com a fixa, você solta a trava e dá uma destravadinha aí na quinta roda. E com a fresada, aqui nós estamos passando aqui em Anápolis, aqui é o Daia. E com a fresada, você vai desenroscando no sentido anti-horário, que ela vai regulando. E aqui eu falo por conhecimento mesmo, tanto faz estar carregado ou vazio. Por que tanto faz? O pino rei, ele tem uma cava, e a regulagem é feita naquela cava. Então, ela ou carregada ou vazia, não vai fazer diferença. Para regular, você vai ter que travar o freio da carreta, se tiver estacionado. Se não tiver, você põe um calço e força em cima. Depois, puxa o freio do cavalo. Ou seja, você trava a carreta, engata a marcha ré, segurando no freio da carreta, dá uma ré até o cavalo acabar aquela folga. Puxa o freio do cavalo. No caso, o freio da carreta, se você tiver estacionado, você puxa ele lá, dá uma ré, prende, aí ele acaba o espaço da folga. Você vai lá no gavião, solta a chave com a chave 24, volta a porquinha, que é a contraporca do parafuso, destrava ela. Você vem soltando o parafuso, pede alguém para olhar, não precisa nem de ficar balançando aquela bobeira, não, isso aí é besteira. Você vai soltando o parafuso e alguém vai olhando até a hora que ele acabar a folga. Quando o parafuso ficou folgado, leve, ele não estiver mais trazendo a curva do gavião, você volta novamente até ele encostar de novo na cunha. Aí sim, você tirou aí 3, 4 fios de rosca de volta, você vai lá e no sentido horário trava contra a porca. Faça isso de preferência vazio, porque você vai testar, mas tanto faz, não faz diferença. Você pode procurar um entendido no assunto aí, que é técnico, engenheiro, alguém aí. Por que que tanto faz? Porque o peso da quinta roda é um só, não interfere no pino rei, naquela folga do pino rei. Muita gente, às vezes, antigo, falava que você tinha que estar vazio, não tem nada a ver. Isso aí, nós temos em Anápolis, a Scania V8, pessoal, carregado aqui, sentido Anápolis mesmo, né? E vamos descendo aqui. Dica de condução de pelas estradas da vida aí, ó, que é a Marcão aí por cá, né? Marcão. RA para quem mexe com rádio e os operadores de estrada e os colegas. Isso aí, pessoal. Aí com a chave 24 você apertou de novo, tirou a folga. E tudo de bom. Confere se está tudo certinho para não ter risco, né? Você tá, freia a carreta e força o cavalo para frente e para trás, você vai ver que ele perde aquela folga e está bem travado, não vai desengatar. Segue sua viagem em paz, tranquilo aí, respeitando os limites de velocidade. Igual aqui, ó, 60 por hora, 60 por hora. E aí você não será multado, não vai colocar em risco carga, nem o local aí, quem trafega. No caso aqui são os pedestres estudantes aqui da Universidade, né, Estadual de Goiás, né? Né? A UEG. Então é isso aí. Dica de condução a quem não conhecia como regula um pino rei. E você procurar na internet também, vai aparecer na prática lá muita gente fazendo esses vídeos aí de dicas e de ensinamento. E o que aconteceu na subida ali, aí, ó, foi isso aí. Ou ele dá a impressão que ele soltou o pino rei, porque ele não quebra. O cara pode tombar, capotar a carreta, que ela arranca tudo. Quinta roda sai, os parafusos que segura pode até arrancar, mas o pino rei não solta, não. Ele é um pino de extrema tempra de aço, né, tempra. É um pino rei muito forte, resistente, hein.
Só a parte, que eu falei, 53 milímetros é a parte da cava dele. O 48 ele fica batendo a quinta roda e se você não regular ele detona, hein? Destrói tudo. Falou, pessoal, aqui é Anápolis, hein? Pra quem não conhece aí, ó, pista dupla, muito bacana. Nós estamos chegando aqui na Carretas Guerra, onde vamos fazer aí o procedimento de uma manutenção justamente desse tipo, hein? Periódica. Inclusive eu tô carregado aqui e isso não vai interferir aí no meu trabalho. Não vai atrapalhar nada. Buzinar pro companheiro acelerar um pouquinho que nós vamos fazer a entrada aqui agora. Carretas Guerra, pessoal. É a filial aí da Carretas Guerra, ou seja, uma concessionária franqueada, né? A do Gregório, grande empresa, a Napolina e Goiânia, no modo geral, né? Tem Goiânia, Cristalina, Paraíso, dentre outros locais, hein? Nós vamos diminuindo a marcha aqui, a velocidade, e estamos chegando aqui no portão da Carretas Guerra, aqui é o posto Castelo Branco, hein? Vou dar sinal pro colega ir embora ali. O colega vai, e assim que a gente trabalha, pessoal, colaborando com a senhora com um carrinho de neném aqui, ó. Não deixar eu, a criança passar risco, e o colega tá vazio ou não, você deixa ele passar, que custa, né? Vamos aqui, chegando na do Gregório, hein, pessoal, do Gregório em Anápolis. E vamos modular os talheres ali no, ou no posto, ou aqui do lado, aqui no estacionamento dos caminhoneiros, aí o quebra-mola, do Gregório tá aí, ó. Aí o pessoal é bom na reforma aí. Nós estamos com a seta sinalizada. Vamos abrir só um pouquinho aqui para evitar que vai pegar no portão, né? O caminhão automático, a câmera está pendurada aqui, não atrapalha eu fazer meus vídeos. Aí o pessoal que está começando vai de boa, sem forçar. O caminhão vai sabendo a marcha correta que ele vai entrar aqui, ó. Se quiser pode ajudar ele, lá. A manobra como é que é feita, ó. E estamos chegando, sejam bem-vindos, né? Welcome, né? Do Gregório, o pessoal tá parando para o refeição aqui. E nós vamos encerrando o vídeo por cá. Falou, pessoal. Timba, timba aí pelas estradas da vida aí, hein? Dia a dia aí, dica de condução. Um abraço aí, depois a gente fala mais.